Afro Hair Institute. Porque seu cabelo merece os melhores cuidados. Link na bio. Sentido Estação Barra Funda. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Sentido Estação da Lapa. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 laranja do metrô. A futura estação Água Branca da linha 6 laranja do metrô de São Paulo. A estação Água Branca faz parte do projeto de expansão da linha 6 laranja, que ligará o bairro de Vila Brasilândia, na zona norte, ao bairro de Liberdade, na zona central de São Paulo. Aqui estão as últimas atualizações sobre a estação Água Branca, no bairro de Água Branca, zona oeste de São Paulo. Características: a estação Água Branca terá 14.300 metros quadrados de área construída com acessos, um na Avenida Santa Marina 404 e dois na Rua Água Branca. A estação contará com duas plataformas laterais, cada uma com 240 metros de comprimento, e capacidade para atender até 40 mil passageiros por dia. Profundidade: 44 m. Metodologia de escavação: Natron. Pontos de interesse: Parque Jardim das Perdizes. Poupa Tempo Lapa. Interligação com as linhas 7 Rubi, CPTM, e 8 Diamante via Mobilidade. Status: em construção, 62,68%. Obras: as obras de construção da estação Água Branca começaram em 2020 e estão em andamento. Atualmente, os trabalhos estão concentrados na construção das estruturas da estação, incluindo a implantação de vigas e pilares. Impacto: a estação Água Branca vai melhorar a mobilidade urbana na região, beneficiando moradores e trabalhadores dos bairros de Água Branca, Barra Funda e Lapa. Além disso, a estação também vai facilitar o acesso ao centro da cidade e a outros bairros da Zona Oeste. Observações: situação da linha 9, Esmeralda. Plano em discussão: o plano de levar a linha 9, Esmeralda até a estação Água Branca ainda está em estudo. A medida seria viabilizada por uma atualização no sistema de sinalização, que permitiria a operação de trens com maior frequência e capacidade. Posição das autoridades: o governo do estado de São Paulo e a Via Mobilidade, concessionária que opera a linha 9, têm se manifestado favoráveis à extensão da linha até Água Branca. O secretário estadual de Transportes Metropolitanos, Paulo Galli, afirmou que a medida é uma prioridade para o governo. Viabilização técnica: a extensão da linha 9 até Água Branca é tecnicamente viável. A estação já está construída e a linha férrea já chega até o local. No entanto, a atualização do sistema de sinalização é necessária para que a linha possa operar com maior capacidade. Benefícios potenciais: esta extensão poderia melhorar a integração entre as linhas de transporte metropolitano, potencialmente reduzindo o tempo de viagem para muitos passageiros. Impacto para os passageiros: a extensão da linha 9 até Água Branca beneficiaria cerca de 100 mil passageiros por dia. A estação Água Branca é um importante ponto de integração com a linha 7 Rubi da CPTM e com a estação Palmeiras Barra Funda da linha 3 Vermelha do metrô. Previsão de implementação: ainda não há uma previsão de quando a extensão da linha 9 até Água Branca será implementada. A medida depende da aprovação do projeto pelo governo do estado de São Paulo e da realização dos investimentos necessários. Próximos passos: provavelmente incluirão estudos de viabilidade, planejamento detalhado e alocação de recursos. É importante ressaltar que, embora este plano esteja sendo discutido, ele ainda não foi oficialmente aprovado ou implementado. Recomenda-se acompanhar os anúncios oficiais das autoridades de transporte para obter informações mais detalhadas e atualizadas sobre o progresso deste projeto. Essas informações indicam um avanço significativo nas obras, tanto na escavação quanto na construção da estação.
continuaremos a acompanhar e trazer mais novidades sobre o progresso da linha 6, laranja e suas estações. Fiquem ligados para mais atualizações. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.